Loft do designer, um ambiente do arquiteto Rafael Tiziano, na Casa Cor Ribeirão Preto 2022. Nosso decor está aqui nesse loft com a diretora da Florença Color Mix, Cleide Salgado. Cleide, que ambiente, hein? Que loft! Dá pra morar num desses? E como dá, Lelinha? Lindíssimo! A gente vê que o Rafael, o arquiteto, conseguiu, num ambiente relativamente pequeno, trazer tudo que se precisa numa casa e com estilo. Como ele mesmo diz, ele fez esse ambiente como se fosse a sua morada. E que morada linda! A gente vê que os tons, a paleta de cor foi muito bem usada. Sim, o loft do designer, por ser um ambiente, vamos falar, tradicionalmente pequeno, então ele usou uma paleta de cores suave, com a iluminação que não bate diretamente no rosto, né, que não atrapalhe, que dê aquela sensação de conforto, que ele usou muito a madeira no ambiente também. E falando em conforto, e falando nessa coisa intimista, e essa banheira? Eu diria que para mim é o ponto alto do ambiente, que é essa banheira que você traz. Florença Color Mix traz essa banheira de imersão, que ela parece uma obra de arte, mas não é simplesmente design, é também aquele momento de relaxamento. Exatamente, Lelinha. Então ele quis trazer esse aconchego para dentro do quarto e mostrar que, por exemplo, ele pegou a banheira de imersão, ele não colocou no banheiro, ele colocou ao lado da cama, né, dentro do quarto, porque a banheira de imersão é para isso, é para você relaxar, para você chegar naquele dia que às vezes você tá cansado, né, e você ter essa sensação. Cleide, a Florença Color Mix traz o universo de revestimentos, né? No nosso decor a gente já falou tantas vezes, a gente fala muito disso. E a banheira de imersão compõe o seu leque de produtos que você tem lá e faz parte dessa coisa que inspira. Sim, Lelinha, a gente quis trazer essa banheira de imersão porque além dela trazer um conforto, né, dentro do ambiente ou do banheiro, né, que hoje as pessoas estão valorizando muito você chegar em casa, né, e ter esse momento único, né, então assim, a gente não traz só soluções de superfícies como são os revestimentos, a gente também tem no mix cubas decorativas, louças artesanais, então isso faz parte de todo o universo, assim, que a gente pensa quando realmente o cliente chega na loja, né, ele tem essa oportunidade de ver coisas diferentes dentro de uma loja de revestimento. É isso mesmo, até porque hoje a Florença Color Mix mostra pra gente todo dia e toda hora que uma loja de revestimentos é muito mais do que revestir, do que trazer soluções práticas, vai além, é trazer coisas que inovam, que decoram e que mudam a cara do ambiente. Isso, e você falando que decora, né? Então, quando a gente trouxe a banheira de imersão, né? Essa banheira de imersão, ela é feita de um sanitário puro, acrílico puro, e ela também veio com a proposta decorativa. E eu quero te fazer um convite para visitar a nossa loja. Nós temos uma equipe preparada para te atender, para trocar ideias. Vai lá tomar um café com a gente e também venha visitar a Casa Cor, que é a maior mostra de decoração, paisagismo e arquitetura da América Latina.